Tenés dois livros. É, tá a ensinar o que isto aqui é? É, é o que isto aqui é. Já ris de unança, né? Chama para cá, Tyson. Chama para cá. Eu te refni, é. É, é o que isto aqui é. Chama, Dun. Você não diz nisso, Lelec. Klaar? Los. Goed zo.